também pode ir gravando. Ou pode estender. Uma roupinha aqui, meu pai. É. A roupa tá grande de molho nada que eu tô lavando logo. Só com um pouquinho de sabão. Aí, rápido. Eu não consigo muita roupa assim, sabe? Tá? Porque a situação também não tá fácil, né? Faz o que a gente pode fazer, né? Raspar o pé. É da infância, né? Sujou? Legal.
pés um gatinho. Gatinho. Livre, né? Porque aqui eu moro de aluguel, né? Aí eu tenho que deixar tudo limpinho. Vamos botar aqui a mão em cima aqui. Só filmar. Só à noite. Filmando as galinhas. Um beijo, meu povo.